Esse time da... Olha lá. Ó. Que beleza, Brook! Tá aí, meus amigos. Bem jogo. Que isso? Caramba. Palavras sendo ditas aí. Palavras sendo ditas, né? Aparentemente o torcedor brasileiro tá com a face, é isso? Pelo Kerrigan. Pelo Redondo. O torcedor brasileiro tá com a face, é isso? Pelo Kerrigan. Pelo Redondo. Salve, Luxor, muito obrigado, meu rei. É, esse time da NIP aí é zero carisma. Pronha, meu Deus, mas o torcedor tá curtindo. Opa! Opa! Beleza, Brook! Rapaziada, tá quente, hein?